Bom, gente, nós estamos na Blue Gardenia, essa loja maravilhosa que abriu suas portas para celebrar. Solange Gardona recebeu o convite da Miriam para receber suas amigas aqui, celebrando a vida em função de uma fase difícil que você passou com a doença, o CA. Infelizmente, ninguém está livre, né? Mas, enfim, você superou toda essa fase. Foi um ano de tratamento, né? Desde a descoberta. E você, com seu astral, rodeada por bons amigos, conseguiu superar essa fase e hoje está aqui celebrando a vida. É verdade. Adoro comemorar a vida. Um ano pós. E só tenho que dizer obrigada a Deus e obrigada por todas as pessoas que estão comigo. Nunca imaginei tantos amigos estando aqui hoje comemorando. E para outras pessoas que estão nesse processo, eu só tenho que dizer, confie em Deus, porque Ele é que vai nos ajudar e nos dar força. Eu só tenho que comemorar. Olha, mas antes disso tudo, queria falar um pouquinho. A Solange, ela deu uma entrevista para mim, aproximadamente 10 anos, que você estava celebrando uma data especial da sua atuação, né, como empresária no segmento do café. Já há 37 anos que você está nesse segmento, exatamente. Sua irmã, já vou falar com ela, Sandra, que aliás, vocês têm a mesma voz. Muito querida também, que te apoiou bastante. Eu acho que é importante os amigos estarem presentes, te deram muita força durante todo esse processo. Eu queria que você contasse para as pessoas que estão nos assistindo, que é muito importante, primeiro, a assiduidade, fazer os exames de rotina, e foi através dos exames de rotina que você descobriu, é isso, o câncer? É verdade. Eu fui fazer um exame de rotina e aí aconteceu que ali apareceu já um nódulo do câncer de segundo para terceiro grau. E susto, você perdeu o chão. É, a gente perde o chão porque a gente fala assim, o que vai acontecer agora? Então eu fiquei naquele processo da quimioterapia, fiquei careca. Tudo que para uma mulher, a vaidade, ela conta muito quando a gente fica careca. Mas eu lembro que o médico falou, eu tô do teu lado. E aí eu tive uma força muito grande. A família, meus amigos, Geraldetes, que é a minha turma, que eu fazendo ginástica lá, minha peruca caiu e elas me deram maior força. Minha irmã, meu marido, enfim, meu filho lindo. Ficou do meu lado e faz um ano hoje que eu tô nesse processo. E a gente passou por esse processo, graças a Deus. Bernardo, a gente não pode deixar isso abalar, porque o que tem que acontecer, vai acontecer. Exatamente. Então a gente tem que ter força. Fé. Exatamente. E contar com os amigos, família. Contar com os amigos, trabalhar, que eu amo. Exatamente. Né? Você se afastou durante um tempo, mas a sua irmã lhe substituiu à altura, certo? Os seus clientes também entenderam, continuaram lhe prestigiando. E agora você voltou com força total. Ah, eu voltei com tudo. Apesar da Sandra, minha irmã, me ajudou muito nessa fase. Mas eu voltei com tudo. Quero dizer para os meus clientes que eu amo eles. Amo a vida. Verdade. E obrigada por tudo. Exatamente. Olha, ela tem uma história linda que a gente já contou. Vamos contar novamente aqui no programa, porque é inspiradora, uma batalhadora. Abriu aí uma das poucas mulheres, não é isso? Nesse segmento? Hoje, corretora de café. Hoje só eu que tenho no mercado interno. Olha só. E inclusive, eu estou até te passando agora uma novidade, que me chamaram até para escrever um livro. Que legal. Sobre a corretagem de café, a única mulher. E eu estou pensando ainda, porque tem muita coisa para falar. Seriam mais livros, então? Com certeza. Imagina, olha, uma mulher desbravadora, venceu, já são 37 anos esse segmento aí como corretora de café, hoje com a sua irmã ao lado, a Sandra Gardona, e enfim, constitui uma família muito bonita, seu marido Márcio, seu filho Pedro, que é uma graça. Viajou, foi para o exterior fazer intercâmbio, é isso? Foi, fui fazer intercâmbio e eu fiquei preocupada, né? Lógico. Como toda mãe, mas ele amou e ele quer ir embora para a Itália, que vá.
Que seja feliz. Que crie os filhos para o mundo, não é isso? É verdade, crie para o mundo, é isso aí. Gente, olha, esse gancho da Solange serve para todas vocês. Façam seus exames periódicos. É. A primeira alteração, faça exames, corra atrás. E o quanto antes você tratar, mais possibilidades de cura você tem, não é isso? É o seu caso. É, não, quanto mais rápido, melhor. Vocês têm que ter força e saber que quando tem que ser, tem que ser. Não vai ser o câncer que vai acabar com você. Solange Gardona, olha só quantos amigos vieram prestigiá-la, abraçá-la nesse dia que ela resolveu celebrar, retribuir o carinho de todos esses amigos ao longo desse período de tratamento. E você é muito querida, obrigada. Tá linda, Bernardo. Parabéns. Obrigada. Muito, muito mais anos de vida para você. Pra amém, todos. Para todos nós. Muita saúde e muita vida ainda. Parabéns. Obrigada. Agora com a Sandra Gardona. Eu tava brincando com ela. Você liga pra Gardona, assessoria e intermediações. Você fala com a Sandra, você acha que tá falando com a Solange, porque a voz é muito. Que legal. Muita gente confunde mesmo. Bom, vocês são irmãs, certo? Sim, sim. Você já tá com ela há quanto tempo? Há 23 anos. Profissionalmente, 23 anos, né? E ela tá um pouco mais que eu, né? Exatamente. Há 37 anos que ela tá celebrando isso. Também no segmento, né? Muito bem sucedida. Muito. E você foi. Veio do céu do segmento de navegação. Trabalhava em navegação. Aí ela falou, Sandra, agora eu preciso de uma pessoa pra gente montar a empresa, né? Falei, então vamos lá. Estamos juntas aí. Embaixo de muitos transtornos, porque não é fácil. O importante é saber lidar e administrar. E vocês fazem isso muito bem. Sim. Estão aí celebrando, além da recuperação da Solange, né? Como é que foi para você acompanhar tudo isso, dando suporte? A empresa não parou, né? Você deu continuidade. Parou. Ela comentou, Sandra, eu vou me ausentar, você por favor toma a frente. E como eu já havia conhecimento, já tinha um conhecimento com o pessoal, não foi tão difícil, até porque eles também entenderam essa ausência dela, né? Então foi todo um jogo de cintura do pessoal. Mas foi muito difícil. A Solange é uma pessoa que ela faz falta em qualquer momento, não só profissional, mas como na família, como amiga, então... Mas irmã. Irmã, nossa, ela é até redundante eu comentar da minha irmã, mas ela realmente, ela como mãe, como filha principalmente, que ela está sempre querendo ficar perto dos pais. Sempre presente, é e verdade. Como irmã, espetacular, então realmente foi difícil, mas agora a gente está aí celebrando, comemorando mais um ciclo de vida. Exatamente. E torcendo para ela cada vez mais alcançar, né, os maiores objetivos, que ainda existem muitos, e ela vai conseguir, e eu do lado dela sempre. Agora com a Miriam Gottfried, que abriu esse espaço maravilhoso, a sua Blue Gardenia. Já existe há 34 anos, Miriam, quanto tempo, não? Que história bonita. E é um espaço, além de expor seus produtos que são maravilhosos, né? Também tem essa função de celebrar a vida, de se confraternizar. Muito bacana a iniciativa e parabéns mais uma vez pela loja. Muito obrigada. Acho que a ideia era essa mesma, poder trazer os amigos da Solange Gardona, que passou por uma fase tão difícil, que venceu uma doença e está hoje celebrando junto às suas amigas dentro de uma loja que recebe todo mundo de braços abertos. Olha, a Miriam, além dos produtos que a gente não se cansa de falar, a gente está dando um giro aí pela loja, loja sempre muito bonita. Ela tem também sua campanha, que eu perguntei, Chique é Solidário ainda existe, essa campanha que vocês faziam no passado? Você falou que continua e ela não é pontual, é o ano inteiro? Não, o Chique é Ser Solidário, ele já existe há quase 28 anos, em momentos de aperto, alguma
algum acidente na cidade, alguma coisa que necessite, nós procuramos socorrer com aquilo que nós temos, de roupa de cama, de saldos, enfim, nós queremos sempre participar com a cidade. E o Chique a Ser Solidário, ele também serve para você que tem uma roupa de cama da Blue há muitos anos e quer trocar e tem pena porque a roupa está nova ainda, traga em uma das lojas, a pessoa ganha 30% de desconto, leva uma nova e nós doamos para instituições de caridade. Além de outros eventos solidários que acontecem aqui também, né? Ecoterapia, enfim, vários outros. A ecoterapia já é um clássico aqui na Blue. Aliás, eu estou sendo chamada para as reuniões para a gente organizar o próximo evento, que costuma ser em final de novembro, começo de dezembro. Olha, muitas amigas vieram abraçar a Solange Gardona. Aliás, encontram ela no cotidiano, mas hoje é um dia especial onde ela resolveu reunir pessoas importantes para ela nessa sua recuperação, na vitória de uma doença muito séria. Rosane Magri Levi, uma empresária joalheira que também já está no mercado há 34 anos. Como passa o tempo, não, Rosane? E você teve o prazer de ter a Solange como cliente, se tornou amiga. E hoje está aqui abraçando ela em função desse momento especial. É, a Solange é minha cliente desde que eu comecei na joalheria. E a Solange, o que eu acho, assim, que todas as pessoas que passaram por esse momento do câncer conseguiram passar, apesar de ser sofrido, mas passaram, foi por ser otimista. E a Solange, mesmo no sofrimento, ela sempre foi muito otimista e sempre se prendeu muito à fé. Então a fé sempre foi um adendo dela muito forte. E eu sempre acompanhei, né, ela, sempre ligando para ela, perguntando como ela estava, sempre assim apoiando de uma maneira que a gente poderia apoiar. Então hoje eu estou aqui para comemorar com ela essa recuperação dela e acho que faz parte, né? É importante a gente estar junto. Mas o espaço da Rosane Magri Levi também é maravilhoso no Banco do Brasil. Você tem um acervo de peças muito bonitas, né? E tem uma clientela muito fidelizada. E uma joia é um presente para a vida toda. Sim, eterniza o momento, né? Agora com a Patrícia Elias, Grazi Sanches. Olha, hoje é um encontro, tem várias profissionais liberais aqui, empresárias também. Você, a esposa do Jorge, que foi presidente do Rotary, você também presidente do Rotary, Asfar. Vocês sempre trabalharam muito em eventos, promoções beneméritas, né? E a Solange sempre presente, contribuindo com vocês, participando. Mas você tem outro vínculo de amizade com ela? Tenho sim, João. Um vínculo já antigo, né? Há 16 anos. Conheci a Solange por meio dos nossos filhos. Há 16 anos atrás, eles estudaram juntos. Aliás, ele é Pedro, o senhor também é Pedro. Os dois Pedros. E aí a gente, né, fez essa amizade, criou esse vínculo. Então a gente está sempre por perto aí uma da outra. E ela sempre aderindo, participando também com esse alto astral. Mas eu acho que esse jeito dela ajudou muito na recuperação, que ela sempre quer estar interagindo com pessoas, não é isso, Grazi? É isso, João. A Solange eu conheci através da Paty. E a Solange é uma querida, ela é tudo isso, muito extrovertida, muito alegre, muito... Gente, tudo, ela quer ajudar, ela quer participar. Expansiva e espontânea. É, e assim, eu acho, a gente estava até comentando, comentando isso agora, que até passando por uma fase que ela passou difícil de uma doença, ela, a energia dela é surreal e ela consegue passar isso tanto que ela fica linda, morena, loira, mesmo careca, e você vê que ela passa alegria, ela passa vontade de viver, isso é muito bacana.
Eu vou falar agora com a Daniela Lamucci, Thalita Bender. Elas são sócias, é isso? No... Vocês trabalham com harmonização facial e também com odontologia, é isso? Vocês conseguem administrar as duas funções? As duas funções. Nós temos dois consultórios distintos, um voltado à estética orofacial e o outro à estética dental. Durante o tratamento de uma pessoa que teve o câncer, em função da quimioterapia, ela acaba perdendo o viço da pele? Sim, com certeza. E assim, eu falo que a Solange, por mais que ela estivesse passando por todo aquele momento, né, da descoberta do câncer, ela sempre foi uma pessoa que quis se tratar. Né? Então assim, ela sempre cuidou da parte estética e eu tenho certeza que essa autoestima dela elevada ajudou ela a passar por essa fase tão difícil. E ela tá ótima, não é isso? E mesmo durante o tratamento, ela ia visitá-las, fazia tratamento, acho que isso também ajudava no processo de recuperação. A gente conheceu todas as fases da Solange, ela lá sem cabelo, com autoestima baixa, mas ela foi lá assim, gente, vocês precisam me ajudar. Vocês precisam me dar um up. E aí ela chegava lá com aquela alegria dela, aquela simpatia que ela tem, exatamente, né? Que é só dela. E ela que levantava a gente, não era nem a gente que levantava só, ela. Beleza, que lição de vida, né? Exato. E ela realmente é uma lição de vida. Vocês foram muito importantes nesse processo de recuperação dela, tá bom? Parabéns pra vocês. Obrigada. Solange, mais uma vez, parabéns. Programa JB. Oferecimento Alhambra Móveis. Modernidade e bom gosto. Liceu São Paulo. Formando o futuro todo dia. Hospital Visão Laser. Sua visão é o nosso sentido. E Invista Inteligência Imobiliária. A número 1 em compra e venda de imóveis usados em Santos.